Às vezes você pergunta assim: Deus, por que tu exige tanto de mim? Alguém vai, faz, deixa de fazer e parece que está tudo bem. Tanta exigência de mim, Senhor, é porque eu te elegi como um instrumento da minha glória. E eu não apareço onde há imundícia. Quero usar tua língua para destacar prisões, glória. Quero usar tua mão para declarar abertura de cárcere. Eu não uso mão imunda. Tô queimando e tô lixando a tua mão, porque quando tu tocar na tua... Eita, glória. Quando tu tocar a tua mão na ferida, ela vai ser sarada na hora. Quero usar a tua mão para curar câncer. Alguém está com tumor, glória. A tua mão vai estar tão cheia de fogo que eu vou confundir o tratamento do médico. Abre a mão e recebe, porque a palavra é profética. Rebara sobre a fúria, rebaixaria. A maldição se instalou lá. Eu estou lixando a tua mão, porque ela tem mão de autoridade. A autoridade minha, nela. A tua mão está recheada da minha autoridade. Alguém declarou a palavra de maldição e a terra ficou seca, mas quando tu estender essa tua mão cheia de fogo, eu vou neutralizar a maldição. Sim. Pra. E fariseu mal, retroceda, porque a mão está ungida, a mão está cheia da glória. A mão não é mão de performance, é mão de autoridade, de quem tem intimidade. Assim diz o Senhor.